A colheita foi boa hoje? A gente colocou essa proteção ali para elas não dormirem ali durante a noite e acabar sujando o ninho, alguma coisa assim. Então, quando a gente chega em casa à noite, a gente solta elas e já fecha. Ah, os marrecos saíram. Os marrequinhos ali. Ai, meu Deus. Os ovos. Olá, pequenininha. Eu achei bem parecida quando eu vi, na verdade, com a nossa. Verdade, você não tem pescoço pelado. Aira. Galinhada solta no quintal. O galo. Vamos soltar também um pouco. Pessoal, isso não machuca os animais. Isso é só para cortar a ponta das asas deles para eles não voarem e fugirem ou acabarem saindo do galinheiro quando a gente não tá aqui e ser comido pelas cachorras. Agora vai dar uma folia de cerca. Ali, ó. Já foi entrar da galinha. Já como a galinha tá querendo. Ela ah, tá é? Embaixo, ali, ó. Galinha, tu é muito grande pra esse galo. Ele não tá nem aí pra ti, ó. Falei que esse ia dar um casal bonito ali com a grande. Sim. Do mesmo tamanho. Agora vamos ver os nossos marrequinhos. Onde estão os meus bebês? Oi! Tem uma água um pouco improvisada para eles, né? Enquanto a gente não consegue fazer uma lagoinha melhor. Oi! Pelo menos dá para eles se divertirem um pouco. Vem cá. Vocês são tão lindos. Vem cá. Vem. Ai, estou ali fora, comendo um pouco de grama. Não segurava com uma mão. Como ele ficou segura paradinho. As duas asas, duas patas com uma mão. Olha como tem as camadas, tá vendo? E por que que tem que cortar isso? Senão ele vai machucando as galinhas. Tava muito pontudo. Aí tu vai deixando mais arredondado. Gente, isso também não machuca o bichinho, tá? É só uma unha muito comprida que ele tem ali atrás. Prontinho. Vamos soltar ele.